Pato decide o jogo. O goleiro sai e jogou em cima do Pato. Olha como ele bateu direto pro gol. Gol! Alexandre! Botou na frente, posição legal, driblou. Olha o segundo gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! E dele! Do Ganso pro Ramires, do Ramires pro Pato, do Pato. Alá Ronaldo. Lucas tem muita moral com o Mano Menezes. Chegou o Brasil, a bola enfiada. A chance do gol, a bola batida. Brasil! Alexandre Pato numa ótima enfiada de Carlos Eduardo. Tocou para trás. Olha o gol, Pato. Olha o gol, Pato. Olha o gol. O menino artilheiro dessa nova fase da seleção brasileira faz o terceiro gol dele em três jogos. Depois alguém diz para ele. Ele tem sempre bons conselheiros. Não... Esquerda, vem cruzamento. O Pato pediu, jogou pro Pato, subiu de cabeça. Gol! Ah! Para Ganso, para Robinho. Limpou o lance. Arrisca, bateu pro gol. O goleiro bateu o gol. Olha a chance brasileira. Vai entrar, vai entrar, vai entrar, vai entrar, vai entrar. Junto com o Robinho, ele saiu comemorando. Os dois fecharam. Batendo ao mesmo. Queria saber de onde é que eles são. São Luís do Maranhão! Olha o gol! Olha o gol! É do Brasil! Brasil! O que está sendo desperdiçado por um como ponto. Olha a chance brasileira, a bola que sobrou do Pato, bateu no próprio Pato, chegou Daniel, limpou o Pato de cabeça! Gol! Do Brasil! Brasil! Suécia. Ele cavou o pênalti, partiu, bateu. Gol! Brasil! Neymar encara o Bresciano. Jogada rápida com Alexandre Pato. A devolução para o Neymar. A posição é boa. O cruzamento para a área! Gol! Brasil! Por muitos apontados como a nova geração.